senhor. Vou terminar de ordenar todas as faturas para, na hora que o senhor voltar, veja. Está certo? Perfeito, Ezequiel. Obrigado. Vai com Deus. Obrigado. Até logo. Com cuidado, por favor. Ezequiel! Pois não, senhor. O Alessandro passou a noite aqui? Sim, senhor. No quarto dele, com a Maria José? Não saberia dizer ao senhor. Nesta casa há muitos aposentos para hóspedes. Me responde, seu velho careca, me responde! O que é isso aí? Eu não sou ninguém para me meter nas coisas dos patrões. Bruno, o que é isso? Fica quieto, cachorro chato! Cuidado! Você está louco! Se esse cachorro não desaparecer dessa casa até hoje à noite, eu mato! O que, que está acontecendo aqui, Felipe? Ele quer matar o meu cachorro! Bruno, você perdeu completamente o juízo? Bruno! Vocês todos são imprestáveis, não servem pra nada! Cala a boca! Aonde pensa que vai? Aonde você vai? Eu tô perguntando, cara! Fala, aonde você vai? Eu vou ver a Vitória. Você não tem nada o que fazer aqui, essa é minha casa. Mas também é a casa da Vitória. Aqui você não entra e ponto. Quero ver. Me impede? Bruno, meu Deus, se controla! Você está louco, Ezequiel! Ajuda aqui! Senhor Bruno! Não se mexe, cara! Meu Deus, o que você está fazendo? Ajudem, por favor! Ajudem o Ezequiel! Ajudem! Bruno! Fernando, por favor! Fernando! Não, Ezequiel, levanta! Me desculpe, Vitória. Me perdoa. Não. Você não teve culpa. Bruno. Por quê? Me ajudem aqui. Cuidado, senhor Bruno. Cuidado, cuidado. Calma. Isso. Cuidado. Calma. Cuidado com isso. Vem comigo. Sim. Isso.